Olá, como vai você? Cada vez melhor? E que dia é hoje? O primeiro dia da sua nova vida? Que tal começar o ano com essa certeza? Hoje é dia 2 de janeiro, o segundo dia deste ano, mas pode ser o primeiro dia de tudo aquilo que nos propusemos a ser, a fazer, a alcançar em amor exigente. Somos motivados por meio dos grupos de apoio, dos nossos companheiros, dos princípios e especialmente da espiritualidade a atingir nossas metas. E você, conhece esse programa? Quem explica como funciona o programa Amor Exigente é a nossa jornalista Romina Serchiaro. Olá, Romina. Olá, dona Mara. Olá, você que nos assiste. O Amor Exigente é um programa de proteção social que há 27 anos auxilia familiares de dependentes químicos a encontrarem formas de lidar com a doença e de obterem qualidade de vida por meio dos 12 princípios básicos, dos 12 princípios éticos da espiritualidade e dos grupos de ajuda, o AE também auxilia dependentes em recuperação e faz prevenção com pais, jovens e crianças. Hoje nós vamos receber novamente o pastor Eduardo Silva, que congrega na Igreja Metodista de São Paulo, e o senhor Emanuel Cristiano, que é presidente da União das Sociedades Espíritas de Campinas. Hoje é o nosso último programa da série sobre espiritualidade, mas é o primeiro programa de 2012. Vamos falar então a respeito de motivação. Certo? Sejam muito bem-vindos mais uma vez ao nosso programa. Isso realmente está sendo muito bom a gente poder falar sobre isso. E agora eu pergunto então para o pastor, como buscar força espiritual para a realização de tudo aquilo que nós nos propusemos para esse ano. Bom. Primeiro, agradecer né, a, o convite novamente de vocês e nós já iniciarmos esse ano é, tendo essa participação num programa é, tão importante como o do AI. É, nós entendemos que vivemos hoje uma era tanto quanto pessimista. Né? Esse, esse nosso momento é um momento em que as pessoas estão é, descrentes, elas estão com baixa expectativa elas estão é, desanimadas e mesmo com tudo aquilo que nós vivemos no final do ano e com todos né é, vamos emagrecer, vamos andar, vamos economizar, vamos mas daqui a pouco tudo isso cai por terra porque também é falta da disciplina né, que nós falamos no programa anterior do ser humano E é aí que nós devemos talvez é, estabelecemos é, um desafio ou seja é o desafio de nós olharmos com fé, e com esperança para o nosso futuro e desejando também um bom futuro para os nossos filhos e para as pessoas que nós amamos. É muito fácil se abater o desânimo, né? é muito fácil nós é, sermos levados pelo, por esse caminho, né? mas nós temos a possibilidade de termos um posicionamento diferente, de enxergarmos as coisas de maneira positiva. De acreditarmos que, a despeito de qualquer dificuldade, porque elas vão surgir, se é que elas já não surgiram, né? a despeito de toda a adversidade, tudo isso que se coloca à nossa frente são obstáculos que nós temos sim condições de transpor. Não por nós mesmos, mas, primeiramente, dentro daquilo que nós acreditamos, confiando naquilo que Deus faz por nós, em nós e através de nós, e também Confiando e se amparando na nossa relação com a família e com a nossa comunidade. Isso também é muito importante. Não estarmos sós nessa caminhada, mas estarmos juntos, de mãos dadas. Né? Amparando aqueles que estão à nossa volta e muitas vezes também sendo amparados por ele, pelo seu amor, pelo carinho, pela compreensão, pelo estímulo. E eu mesmo, é, nesse ano de 2011, que nós passamos, vivi muito disso. Né, de sentir o apoio eh, da família de estar sendo apoiado em todas as áreas eh, em momentos difíceis isso é muito importante essa estar juntos eh, confiarmos acreditarmos né, termos fé de que verdadeiramente dias melhores virão engraçado que é, em amor exigente a gente já Sente muitas ocasiões a presença da espiritualidade, mas hoje particularmente eu vinha para cá pensando né se nós não temos o controle de nada, por que que nós tendemos a acreditar que as coisas não vão ser boas acho que é bem isso que o senhor falou né acreditar que dias melhores virão exatamente porque é só poder superior que tem o controle embora a gente não tenha controle, nós temos a opção de escolhermos aquilo que nós queremos né pelo menos nós, se nós fizermos a escolha, eu quero ser feliz, eu quero ter uma família abençoada, bendita, eu quero me dedicar aos meus filhos, eu quero me dedicar ao meu casamento, ao meu trabalho. Se nós tivermos essa atitude positiva, né, muitas vezes vão vir as dificuldades, mas nós vamos vencê-las. É interessante, pastor foi a espiritualidade escrita no informativo do mês de novembro por Padre Haroldo e ele diz justamente isso que a gente primeiro a gente acredita numa ilusão. Primeiro assim, todo mundo tem um telefone celular. Eu não tenho um telefone celular, então eu sou infeliz. Ou então ele diz: "A gente acredita que saindo lá duas moças juntas, Daí ela vai com o namorado dela e eu fico sozinha. Daí eu acredito que eu sou infeliz porque eu não tenho um namorado que nem ela tem. E Padre diz: tudo isso é tão ilusão, é tão realmente sem sentido, porque nada disso precisava me tirar a felicidade. Hum. A felicidade é o desapego das pequenas coisas e me focalizar naquilo que é essencial, que é eu gostar de mim mesma e querer ser feliz com o que eu tenho e não com aquilo que está me faltando. Tão interessante aqui na nossa revista essa, essa espiritualidade proposta por Paderotto. Que pena que ele não pôde estar conosco. E o Padre Roberto, que estaria representando a Igreja Católica, também não esteve durante esse mês. Nós sentimos muito, mas eu garanto que vocês não não deixaram nada a desejar nesse Amém. programa, nesses programas desse mês. Foi muito bom mesmo, Emanuel. E na sua concepção, como manter acesa a chama da esperança apesar das dificuldades? É preciso ter otimismo. A palavra otimismo significa doutrina do ótimo. Apesar de todas as dificuldades, nós temos de saber transformar tragédias em superação. O amor exigente é prova disso. Situações de conflito, de dificuldades. Eu me lembro de uma situação muito curiosa. Narra-se que Paul seria um homem que todos nós adoraríamos detestar. Porque toda vez que perguntava-se, Paul, como é que você está? ele dizia se melhorar estraga todas as vezes na pior situação que ele se encontrava ao ser questionado a resposta era clássica se melhorar estraga e ele possuía um amigo que ficava bastante irritado com isso e o amigo soube que Paul cometeu um erro que todos os proprietários de restaurantes sabem que não devem cometer Paul era gerente de um restaurante nos Estados Unidos em Nova York especialmente e ele deixou a porta da cozinha aberta. Enquanto se preparavam para fechar o estabelecimento, os assaltantes vieram, renderam-pou, exigindo o segredo do cofre. E ele ficou nervoso, não conseguiu, e o ladrão, imaginando que ele estivesse mentindo, o alvejou. Foram cerca de 15 tiros. Veio o sistema de saúde, ambulância, etc., e ele ainda guardava certa lucidez quando a enfermeira perguntou: "O senhor tem alergia de alguma coisa?" Ele disse: "Sim." era o quê? Eu tenho alergia de balas de revólver. <laughs> Extremamente otimista, foi ao hospital, internado vários meses e o amigo soube. Eu quero ver agora o que é que o Paul dirá, porque internado, alvejado. Vamos ver a resposta dele. Na primeira visita, Paul, como é que você está com dificuldades? Ele disse, sem melhorar, estraga. O amigo não aguentou. Paul, como é possível? Você está alvejado, enfermo, acamado. Como? Ele respondeu: Na vida eu tive de escolher. Ou eu permitia que as dificuldades e as tragédias variadas me vencessem, ou eu venceria toda e qualquer dificuldade. Aprendi a dizer a mim mesmo: sempre nas coisas boas e nas coisas difíceis, se melhorar estraga. É uma opção de vida. Porque enquanto digo isso para mim mesmo, trabalho minha mente dioturnamente. Então, o convite que faço? E nós temos tantos subsídios. O Evangelho de Jesus é um convite para o otimismo. Apesar de toda a luta do Mestre, a seriedade, a fraternidade, o trabalho trabalhar para vencer as situações difíceis, trabalhar para compartilhar momentos de alegria. Quem foi que disse que nós nascemos para sofrer, nascemos para aprender, para nos desenvolvermos, para louvarmos a Deus através do nosso trabalho, do nosso estudo? Bem, Gandhi teve a oportunidade de dizer: a felicidade não é um caminho, é um modo de caminhar. E nós somos cristãos. Nós sabemos, ou deveríamos saber, como o cristão deve caminhar: com retidão, com dignidade, com caráter, com humildade. E a humildade não é possuir a doença do coitadinho, eu sou humilde. Não. Ser humilde, conforme aprendemos com a professora Terezinha Oliveira, é não se sentir nem mais nem menos. É ser cristão na medida de todas as nossas forças, na medida do nosso coração, na medida do nosso esforço. Compreender, por exemplo, que criaturas notáveis como Florence Nightingale, Tornou-se a padroeira, por assim dizer, a patrona dos processos de enfermagem. A enfermagem era coisa de meretriz e ela transforma uma situação difícil em algo absolutamente digno, cristã. E tantos outros homens e mulheres extraordinárias e extraordinários. Portanto, otimismo com Jesus, porque o Evangelho nos ensina a louvarmos a Deus com alegria. E olha, o amor exigente também convoca vocês a estar cada vez melhor. Como vai você? Cada vez melhor? Tem que dizer que é. É o domínio de si mesmo pela autossugestão. O dia que não tiver nada bom, você diz: Eu estou tentando estar cada vez melhor. É por aí. Vai dar certo, viu? É ano novo. É vivencial, amor, não é, pastor? Exatamente. E viver cada vez melhor. Tem dois textos, pelo menos, que eu gostaria de citar. Um é de Jesus e em que ele diz: No mundo tereis aflições. Ou seja, ele afirma, ele está dizendo: ó, Se prepara porque você vai passar. apertado. No mundo tereis aflições, mas ele conclui: Mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. Ou seja, então ele nos deixa o exemplo de bom ânimo e de condição de vencermos nessa adversidade. E Paulo, o apóstolo Paulo Grande, apóstolo Paulo, passou por todas as adversidades possíveis e imagináveis que alguém poderia passar. E ele conclui dizendo: "Eu posso todas as coisas naquele que me fortalece", dizendo que ele sabia passar fome, Sabia ter abastança, sabia passar frio, sabia morar com conforto, ou seja, independente da situação pela qual ele passasse, ele tinha um Deus que o fortalecia em Jesus. E aquilo bastava, era o contentamento, era o suficiente para que ele pudesse continuar na sua carreira, combatendo o bom combate, guardando a fé. Então, este é o modelo. Né? Sermos fortalecidos no Senhor, na força do seu poder, e acreditarmos que, por mais que seja difícil, nós vamos vencer. É só fortalecermos a nossa espiritualidade, não é? Isso funciona, isso dá certo. E nós vamos poder estar nesse 2012 cada vez melhores. Pastor, em Amor Exigente, nosso trabalho visa fazer com que as pessoas tenham seu momento, seu despertar espiritual. Porque muitas vezes, ou na grande maioria, os dependentes estão afastados da espiritualidade quando vêm e os familiares muitas vezes também, em virtude de, da, de serem acometidos por essa problemática das drogas. É, como que o senhor acha que os nossos voluntários devem se preparar para poder despertar essas pessoas que chegam ao, ao grupo para a espiritualidade? Bom, o, o primeiro aspecto é que eles, enquanto monitores ou orientadores, tem que ter a sua própria espiritualidade sendo exercitada. Né? Ou seja, você não leva ninguém a algum lugar que você nunca tenha estado antes. Você não tem como ser guia se você não sabe o caminho. E existem inúmeras é, situações que nós poderíamos citar. Não existe uma, uma fórmula única, um método único, mas eu posso falar daquilo que eu vivenciei rapidamente que foi. É, embora tendo uma formação religiosa até experimentando uma certa espiritualidade na minha adolescência eu me envolvi com drogas né? e esse envolvimento com as drogas gerou o que o distanciamento dessa espiritualidade ou seja eu guardava aquela noção de, de de temor de Deus sabia que Deus existia sabia que Ele estava de alguma forma cuidando de mim e como cuidou para que eu não morresse naquele período né? passei por três overdoses em função de consumo de droga injetável para a época, muitos anos atrás, ou seja, não era uma droga comum e eram doses cavalares, que era para matar muitos dos meus colegas morrendo. Mas o cuidado de Deus esteve presente, mas a minha espiritualidade estava como que morta, né, ou adormecida. Até o momento em que eu tenho uma experiência com Deus e nessa experiência de ouvir a voz de Deus, eu sou despertado para esse caminho, ou seja, se eu quiser viver, se eu quiser continuar vivo, eu tenho que desenvolver essa espiritualidade e comigo funcionou muito a questão é, da Bíblia, da Escritura Sagrada, dos textos, é, principalmente do Novo Testamento, que eu comecei a me alimentar daquilo, ou seja, eu comecei a deixar que aquela palavra se tornasse uma palavra viva dentro de mim, mudando aquilo que precisava ser mudado, tirando aquilo que era morto e trazendo vida. Então, Ô, pastor, o contato deixa com o texto. eu entrar um pouquinho aqui. Explique melhor para nós, conte para gente exatamente como e em que circunstância o senhor ouviu a voz de Deus. Foi numa circunstância de estar drogado. Né? Eu, tinha, eu estava, tinha retornado a São Paulo, tinha é, consumido uma quantidade muito grande de droga, que aquela droga, apesar dela produzir um efeito de euforia, foi tão é, grande. Que na verdade eu adormeci. Né? E no meio desse sono, eu fui despertado pela voz de Deus que me disse de forma sucinta: ou você para, ou você vai morrer. Ponto final. Não teve aquela coisa de fumaça, luz, som, olha isso. Não teve nada disso. Não teve efeito sonoro. Nós estamos aqui no e meio do é pessoal da o área de TV. Eu sabia que era a voz de Deus. Porque tem uma coisa. É inconfundível a voz de Deus. Você pode ter sonhos, alucinações, e aliás, naquela época era muito comum ter isso em função da droga. Mas quando você ouve a voz de Deus, você sabe que aquela voz ela é diferente de tudo o que você já ouviu na sua vida. E vem da parte de alguém que é um ser superior e que fala com amor. E foi tão interessante, porque é um caso, cada caso é um caso, mas a partir daquela noite especificamente, eu nunca mais fiz uso de qualquer tipo de droga que você puder imaginar. E naquela época eu usava tudo que existia no mercado. Né? Não tinha preferência. Aliás, o injetável era a preferência, que era a mais letal. Né? Ou seja, aquela ação de Deus foi tão contundente na minha vida que eu entendi que eu tinha que encontrar um caminho para sair fora daquele processo. E fui levado, talvez pela própria inspiração de Deus, ao contato com a Bíblia, que já era do meu conhecimento, porém é algo que eu não tinha intimidade, algo do que eu não me alimentava efetivamente. Né? E a partir daquela experiência, daquela noite, nunca mais, em nenhum momento, né, eu fiz uso ou me senti tentado a usar qualquer tipo de droga que fosse. Então foi algo instantâneo que não é comum, que não é sempre assim com as pessoas. Às vezes as pessoas têm um processo completamente diferente. Mas Deus tratou comigo dessa maneira e a partir daquele momento, então eu consegui encontrar esse meu caminho de espiritualidade, dividir essa experiência com outras pessoas e entender até nessa questão da alteridade que nós falamos no primeiro programa com o Padre Beto, a questão de entender como é que é a realidade do outro, que não é tão fácil assim. Ah, você não para porque você não quer. Não é assim. Né? Existe toda uma complexidade por trás disso. Nós precisamos sim nos colocarmos no lugar do outro para entender, para termos compaixão, que foi algo que Jesus exerceu de forma plena. Compaixão. Né? Sentir ou tentar sentir aquilo que o outro está sentindo. E de lá para cá, a minha vida foi um milagre, com certeza. Foi uma caminhada nessa espiritualidade. É muito bonito isso. E sabe, pastor não é o normal, não é o comum, mas eu conheço muita gente que num momento específico teve uma conversão uhum. instantânea, quer dizer, naquele momento ele soube que a partir daí ele não usaria mais, ele não beberia mais e parou naquele momento. Por uma motivação muitas vezes que ele sentia hum. que era Deus que era a presença de Deus então é extraordinário isso como uma conversão como hum. essa presença que a gente permite num determinado momento nos tocar faz hum. toda a diferença né parabéns obrigada do senhor está expondo isso aqui para nós é, eu, é corajoso eu, é. é lindo e tomara que alcance muita gente pelo Brasil e é. fora eu espero que sim porque é exatamente esse toque de Deus né é essa presença do amor de Deus esse cuidado do amor de Deus que torna a nossa vida esse milagre que nos transforma dessa maneira é essa espiritualidade que nós devemos dividir com as pessoas com quem nós estamos lidando para que essa também seja uma experiência que transforme a vida dele. E o que é interessante é que o senhor teve, quando criança, alguma aproximação com Deus. Desde Se nascido, não tivesse, é. talvez fosse mais difícil o uhum. nosso senhor chegar lá Sim. e dizer para você ou alguma ele interpretar alguma coisa. esse sinal, ou ele interpretar justamente. É Senhor Emanuel, o pastor estava falando então a respeito do, dos nossos voluntários, né, na concepção dele, é, vivenciando a espiritualidade, então é possível fazer com que isso seja passado para as outras pessoas. Na sua concepção, como que o nosso voluntário pode estar cada vez melhor espiritualmente para então poder motivar os, os membros do grupo a também seguirem esse caminho? Conhecereis a verdade e ela vos libertará, ensinou Jesus. Portanto, um esforço na área do raciocínio, na área da emoção, por entender a mensagem cristã e vivê-la. É preciso sentir para transmitir. E somente sentindo a verdade é possível transmitir a verdade. Nós temos um mundo por construir. Nós temos um Brasil que está necessitando de braços fortes mãos à obra, porque a obra necessita de mãos. Então, aquele que já é um voluntário do amor exigente, portanto, do progresso, da paz, da dignidade, que persevere, que a espiritualidade seja um estandarte, uma bandeira viva, em que a gente sinalize por meio do exemplo que vale a pena ser cristão, vale a pena ser exigente no amor, vale a pena perseverar, porque outros precisam conhecer o que nós conhecemos. Que seria do Ocidente se Paulo não tivesse compartilhado a mensagem do Evangelho? Que seria da humanidade se os apóstolos dois a dois não fizessem a pregação, disseminando as verdades eternas? Então, quantos padecem os horrores das drogas nas trevas da ignorância e necessitam das vozes dos voluntários, do amor exigente, para enxergarem a luz? Então, espiritualidade é essencial para aquele que quer vencer. O nosso desejo. De perseverança, de que o amor exigente seja a voz de Deus no coração dos homens. Sabe, eu me envolvo de tal forma com nossa espiritualidade aqui dentro do estúdio que esqueço de falar das cartinhas. No último programa eu não falei, agora vou falar duas, tá bom? Então, olha aqui: Mara, na Rede Vida, café com leite, pão com manteiga. Toda segunda-feira às 8 horas da manhã. É a Graça, do Grupo União Regional Norte Paulistana. E ela vê todos os programas tomando o cafezinho dela. Outra cartinha é da Maria Aparecida Duarte Lages. Ela é coordenadora do AED Itabira, Minas Gerais. Amo o programa de vocês. Não perco um só dia. Beijos e que Deus as ilumine, os ilumine. Maria Aparecida Duarte, Laje, muito obrigada. Você e todo o pessoal do nosso grupo daí. Muito obrigada. Bem, nós temos um minuto para finalizar. Gostaria que vocês deixassem então uma mensagem final para iniciar o ano. O nosso pessoal de amor exigente. Castro Alves, no poema O Livro é América, diz, Talhado para as grandezas, para crescer, criar, subir. O novo mundo nos músculos sente a seiva do porvir. Estatuário de colossos, cansado de outros esboços, disse um dia a Jeová: Vai, Colombo, abre a cortina da minha eterna oficina, tira a América de lá! Somos os Colombos modernos, navegamos mares difíceis, arranquemos o Brasil das drogas, arranquemos o Brasil da corrupção, arranquemos dessas cortinas tiranas. Tudo aquilo que impede que o Brasil seja evangelizado. Que nós, outros, os colombos da modernidade, os cristãos de agora, façamos a nossa parte. Saúde e paz a todos é o que desejo. Obrigada, pastor. E nós desejamos um feliz, um excelente 2012 a todos, em especial a todo, toda a equipe de trabalho do Amor Exigente, lá né? em Manuel, lá em Campinas a todos os nossos queridos e lembrando, podemos enfrentar dificuldades, né? podemos ter aflições, mas tem de bom ânimo. Jesus venceu o mundo e com ele nós vencemos também. Deus abençoe a cada um de vocês. Bem, chegamos ao final desta série de programas a respeito de espiritualidade. Esperamos que você tenha aproveitado, assim como nós também aproveitamos aqui no estúdio, a valiosa presença dos nossos convidados tão especiais. Agradeço a presença dos senhores, agradeço a sua presença que nos assiste e não se esqueça que você também pode nos acompanhar na internet, no site do Amor Exigente. Até a próxima. Dona Mara. Obrigada, Romina. Foi muito bom. Eu fico muito feliz, muito agradecida por tê-los tido aqui conosco durante todo esse tempo. Muito bom mesmo. Muito obrigada. Parabéns pelo que vocês são, pelo que vocês se tornaram na presença de Deus. Hum. Muito obrigada a todos. Olha, lembrem-se: o AE está na Rede Vida toda segunda-feira. E, Pode estar com você todos os dias do novo ano, para ajudá-lo nessa caminhada em busca de transformação e qualidade de vida. Feliz Ano Novo! Conte conosco, nós contamos com você também.